Era um papi. Nossa, tá só. Deixa eu ver. Vira, vira. Foi de propósito. Ainda bem que vocês vão pros Estados Unidos. Meu Deus. Let me get this clear. I can be your sugar when you're feeling for that sweet spot. Put me in your mouth, baby, and eat it to your teeth, right? When I popped off, then you go gave me just a little bit of love. Eu quero ver se vocês são bons nas expressões faciais. Faça uma cara de feliz. Agora uma cara de triste. Como se você estivesse pensando. E por último, uma cara de bravo. Oi, gente, me dá um coraçãozinho ou dois. É porque no primeiro vídeo que eu fiz, 7 pessoas deram um coraçãozinho e 3 comentários. Agora ninguém mais não quer. Pode crer, galerinha, agora eu vou dormir. Eu não sei rimar e eu não tô nem aí. Não ligo para a sua opinião, pode crer. Na verdade, eu ligo porque é vocês que dão like aqui, então deixa um like aí. Beatbox com a garrafa. You stay saying I can't dance, but I hit the folks like this and you hit the folks like that, and I dab like this and you dab like what is that, and I footwork like this and you footwork like this, and your point is exactly. Canta isso aqui rapidinho pra mim. Não, eu não sei cantar. Não, mas é só pra eu ver um negócio. Eu não canto bem. Meu Deus, é só pra eu ver um negócio. Canta! Canta, olha, só rapidinho. When I think how much better I'm gonna be when this is over. Part 2, I've been tick-tocking, chilling in the savior's pocket. When it's time to go to heaven, I'ma blast off like a rocket. I've been on a mission, recruiting all the Christians so we all can eat with God and make the devil do the dishes.